O vídeo de hoje é um pouquinho diferente Vocês não tem noção de quantos projetos a gente tenta trazer aqui o Página 31 E muitos deles dão errado, né? A gente tenta fazer o projeto e dá errado A gente tenta de novo, faz, dá errado de novo Tenta mais uma vez E a gente acaba engavetando o projeto, né? Porque acaba dando errado tantas vezes E esse projeto aqui que eu vou mostrar pra vocês hoje Assim, ele não deu em nada Só que ele é muito legal Então eu queria mostrar pra vocês um pouquinho dele tudo começou com a ideia de fazer um jogo de tabuleiro sobre livros. Que ao mesmo tempo, enquanto a pessoa jogasse ali, ao mesmo tempo que ela tá jogando, ela conheça livros novos conforme ela jogue. E, tipo, se interesse ali mais por essa. por toda essa leitura. A gente chegou até a fazer um protótipo desse jogo aqui, ó. O nome dele seria Um milhão de páginas. Esse em específico seria da versão de fantasia. Porque assim. Uma vez que você comprou o jogo, tipo, inteiro, você pode comprar é, só um deck de outro gênero, de gênero literário, por exemplo. Você pode comprar aqui. O principal é de fantasia. E aí, você vai lá e compra um deck de ficção científica. E depois você mistura todas essas cartas e fica um jogo mais legal ainda, com mais livros para você se divertir. A gente chegou a fazer a capa numa versão digital, né? Inclusive, eu cheguei a desenhar aqui mais ou menos como ela era. Essa daqui é uma foto da, da biblioteca da Trinity College. Trinity Trinity College, na Irlanda, em, em Dublin. É, ficou muito bonitinho, eu vou deixar as imagens aí passando pra vocês. E a gente também fez uma versão 100% funcional do jogo em uma plataforma chamada Tabletopia. É, eu vou deixar imagens e vídeos passando aí pra vocês também. É, e nessa plataforma a gente podia jogar direitinho, ficou muito fofo. Só que infelizmente não tá disponível aí para todo mundo jogar. Vou mostrar para vocês um pouquinho é, da cara, assim, de como era por dentro desse protótipo. Deixa eu colocar a tampa aqui para cá. Aqui, ó, a gente chegou a fazer cartinhas. Ó, vou mostrar aqui para vocês tudo junto na caixa, que aí fica mal bonitinho. A gente chegou a fazer, assim, ó, essas cartinhas. Tudo em sulfite mesmo, era só o protótipo, né? As cartinhas com os livros. A gente chegou a comprar essas, eita! Essas fichinhas aqui coloridas, a gente comprou vermelho, azul, verde amarelo também. A gente usava pecinhas de Lego <laughs> em alguns momentos do jogo. A gente comprou esse de 20 aqui, esse dado de 20 lados, para alguns momentos também. Aqui atrás, eu não vou tirar, tipo, porque tá meio difícil, mas aqui atrás, ó, é o tabuleiro, né? Onde a gente jogava tudo. E assim, o jogo ficou muito da hora, foi muito bacana. Só que esse jogo tem alguns problemas. Ele é muito complexo tanto para produzir, né, para fazer uma produção em série e acabar ficando muito caro, quanto para jogar. Ele também é um pouquinho complexo. E o tempo também é, de jogo, ele ficaria muito longo. Então, não ia, nem todo mundo ia ter paciência para jogar o jogo completo. Só quem realmente gosta de jogos de tabuleiro, quem realmente gosta de, de livros, ia jogar o jogo até o fim. Mas é uma ideia, foi uma ideia muito legal, a gente se divertiu demais fazendo. Só que a gente resolveu não jogar ela completamente fora, né? Porque foi tão legal, a gente queria transformar em alguma coisa. Então a gente resolveu fazer uma versão mais fácil, mais resumida do jogo, é, de uma maneira que mais pessoas pudessem gostar e se divertir. A gente fez aqui, ó, dois deckzinhos de cartas. E a gente aqui vai ter tipo um super trunfo literário com várias informações sobre livros. Vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu tirar aqui as cartas. Espera aí, que. Tirar aqui tudo. Olha só como é bonitinho, gente. As, co... as costas aqui das cartas. Olha só, a gente vai ter esse... Uh, essa... esse castelo meio fantástico, né? Essa cena meio de fantasia. A gente tem o login do página 31. A gente tem aqui, ó, livro de fantasia aqui embaixo. Ficou muito bonitinho. E aqui na frente da carta, vou mostrar aqui para vocês também como é que é. É, tá, vai ficar pequenininha para vocês, mas depois eu coloco uma, uma imagem maiorzona aí para vocês verem. A gente vai ter aqui, ó, nessa parte colorida, a gente vai ter o nome do livro aqui em cima. Aqui no meio, se ele fizer parte de alguma série, vai estar tá aqui o nome da série, e aqui vai ter o um nome do autor. Aqui embaixo a gente vai ter uma sinopse do livro, né, um, um pouquinho sobre o que, que fala. Aqui em cima a gente vai ter se o livro é internacional ou se é um livro nacional, ó, aqui embaixo a gente mostra. E aqui a gente vai ter as seis informaçõesinhas que vão ser usadas no Super Trunfo, né, que tem ali os valores bonitinhos pra gente jogar. Aqui em cima, essa primeira informação que tem uma ampulheta é o tempo de leitura. Quanto tempo leva para você ler esse livro? Nesse caso, o Peter Pan, que foi o livro que eu peguei, leva 8 horas e 26 minutos para ser lido. Então, por exemplo, se esse livro leva 8 horas e o do meu adversário levar só seis, eu ganhei, porque leva mais tempo para ser lido. Aqui do lado, a segunda, o segundo íconezinho, que é o calendário, é o ano em que o livro foi publicado pela primeira vez. No caso, o Peter Pan foi publicado em 1902. E quanto mais antigo o livro, melhor. Então, se ele estiver embaixo com um livro que foi lançado, sei lá, em 2010, ele ganha. Aqui, o nosso terceiro ícone, que são esses livrinhos empilhados, a gente vai ter é, a quantidade de livros que a gente tem na série. Como o Peter Pan não é um livro de uma série, a gente só vai ter um livrinho. E aí, quanto mais livros na série, melhor. Aqui do lado a gente vai ter o íconezinho de uma pessoinha, né, que é a classificação indicativa. Então, é, o Peter Pan, no caso aqui, é oito anos a classificação indicativa. E quanto mais novo, quanto menor a classificação indicativa, melhor. Porque assim, mais pessoas podem ler, né? Então, se o Peter Pan tiver um embate com uma carta de, sei lá, de um livro para 14 anos, ele vai ganhar. Aqui, o quinto ícone, que é o de um livrinho aberto, é a quantidade de páginas que o livro tem. E também, quanto maior a quantidade de páginas, melhor. E aqui por último, a gente tem essa medalhinha que é a nota do livro, né? Que no caso aqui do Peter Pan é 4,1. E quanto maior a nota, melhor também. Então a gente fez isso, gente, com todas essas cartas. Olha, deu um trabalho fazer essa pesquisa aqui. Só. Só perdeu, mas foi muito divertido também, ó. Todas essas cartas aqui. E a gente tem dois decks, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Todas elas juntinhas. Aqui, ó. Peraí, vou mostrar direitinho para vocês. Olha só, fica assim um bolinho de cartas, um bolinho bem grande. Ó, tem muitos livros aqui de fantasia para você conhecer, gente. Juro, tem muita coisa legal para a gente conhecer. E assim, no nosso um milhão de páginas no jogo de tabuleiro, a gente já tem várias cartas desenhadas, várias cartas especiais tanto que a gente manteu, man, manteve <laughs> tanto que a gente manteve um pouquinho disso aqui no, nas regras, né, do jogo. Eu desenhei aqui o um, um contorno de uma capa de um vídeo meu. Aqui, ó, Júlia Calisto, canal página 31. E aí a gente tem todas as regrinhas do jogo aqui. Aqui, ó. Esse é um jogo de batalha de cartas, de livros, perdi pororó, aí tem todas as regras do jogo aqui. E assim, gente, eu adoro, eu adoro esse jogo com todas as minhas forças. Foi um projeto muito divertido, que deu muito trabalho, mas ficou muito legal. Então agora eu vou dar uma embaralhadinha aqui nas cartas e vou jogar um pouquinho com o meu pai, que tá aqui atrás da câmera. E aí a gente vai conversando um pouquinho, vocês vão vendo como é que é a dinâmica do jogo. Eu não sou a melhor pessoa aqui embaralhando, viu, gente? Mas é... dá, dá pro gasto. Tá bom, agora nosso jogo, ele começa entregando aqui 10 cartas para cada um dos jogadores. Então, eu vou separar aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, prontinho, vê aí se tá, se tá certo. Deixar aqui do lado as outras cartas. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando que a gente não pode olhar as cartas. Então, ó, o montinho veio assim, a gente vai continuar desse jeito, só vamos descobrir quando a gente tirar a primeira carta logo. Então, quer começar? Não pode começar. Tá bom. Então, ó, eu vou... Ah, eu não posso não, mostrar não. a verdade, ó, oh, eu tô tô ficando doida já. Eu vou pegar aqui a carta, ó. Tá bom. E aí, eu vou... Como eu vou começar? Eu escolho a categoria. Tá. É... Hum, deixa eu pensar. Okay. Yeah. Ó, esse daqui, gente, se você, você gosta de livros, se você conhece esse livro, já talvez seja mais fácil. Você pode ter umas sacadas aí da carta do seu jogador. Então, ó, vou ler as sinopse aqui do livro que eu peguei. Aí, caso você conheça o livro, pode ser que seja já... É, que você já consiga ter uma ideia aí das informações sobre ele, ó. Vou ler a sinopse. Em Piriripororo, que é o nome do livro, <laughs> uma jovem que aos 16 anos descobre que é uma sobrenatural, filha de Drácula, parte em uma jornada de aventuras e terror por um castelo que guarda segredos, desafios e uma traição. Tudo isso enquanto ela e seus novos amigos monstros tentam resgatar uma garota com eles nas, das garras da Inquisição Branca, ao mesmo tempo que são perseguidos por Van Helsing. Você viu? Meu livro, a sinopse é. Um ciclone atinge a casa de onde a pessoa vive com os tios e o seu cachorro. Aí o nome do cachorro. <laughs> São levados por uma ventania para uma terra. Por lá eles vão conhecer alguns amigos. Eu não posso falar tudo que está ali. O que vai entregar? Mas aí lá eles vão conhecer algumas. Algumas criaturas e tal, e eles vão ter que ir em uma missão, em uma jornada. Tá bom, então vou escolher aqui uma, é, uma categoria. Vou escolher a classificação indicativa. Classificação indicativa. Pode falar qual que é a sua. Ah, eu acho que eu sei. Ai, eu, acho que... eu acho que eu sei qual livro que é, eu acho que eu tô. Qual que Me é essa classificação indicativa? É 12 anos. Sei. Ah... Olha só os livros que a gente pegou aqui, ó. O meu era O Castelo da Noite Eterna, do Douglas MCT. E o do meu pai era O Mágico de Oz, do L. Frank Baum. Olha só. Então, meu pai fica com as duas cartas. <laughs> e agora é a vez dele. Aqui eu vou <coughs> falar mais a sinopse desse livro. Em um lugar. O momento do nascimento é um ritual sagrado. Monan, a mãe do tempo, de todas as coisas, costura a duração da vida dentro do corpo de cada criança, ao som das palavras de Majé si após o parto. Cada destino é selado. Esse é o meu livro aqui. Nossa, eu não faço ideia de qual é. Tá, eu vou ler o meu. Toda lenda tem raízes na realidade. E fulano sabe disso melhor do que ninguém. A seca é apenas uma das muitas maldições que assolam o agreste, Fantasmas, vampiros e gigantes não assustam esse, esse fulano, que eu, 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 eu ia entregar, <laughs> mas ele se surpreende ao conhecer a misteriosa fulana, que também percorre as estradas áridas do Nordeste atrás de criaturas malignas. As intenções da fulana em lutar contra os seres de outro mundo talvez sejam obscuras, mas a jornada ao seu lado certamente será uma aventura inesquecível. Então, eu escolho o quesito nota, 4,5. 4,5 também. Empatou. Então, então eu... o desempate é se o livro é internacional ou nacional. O nacional vai ganhar, né? Então, Sim. o meu livro é nacional. O meu também. Então, empatou a gente. Então, eu outro. escolho. No caso, agora eu escolho outra outra coisa. Eu vou escolher a classe significativa de novo. 14. 12! Ah, ganhei! O livro era o Livro das Sementes é, da série Araruama, do Ian Fraser. O meu era o Alto da mega Josefa, da Paola Sevier. Olha só, gente, que bonitinho. Então, agora eu vou ficar com essas duas cartas aqui. Vou colocar embaixo da minha pilha. Agora sou eu que escolho. Ah, nossa, já sei como escolher nesse <laughs> e assim. Como eu tenho uma vantagem, uma pequena vantagem nesse jogo. Eu que fiz a pesquisa, então eu sei as coisas. Quais cartas tem umas coisinhas melhores? Então é vamos, vamos lá. Já pegou o seu livro aí? <laughs> tá, eu vou ler a sinopse do meu. Fulano é um cientista que dedica sua juventude e sua saúde para descobrir como o resultado de sua experiência. Um tananã que o próprio fulano considera uma aberração, ganha consistência, consciência, vontade, desejo e medo. Criador e criatura se, se enfrentam, são opostos e, de certa forma, iguais. Eis a força descomunal de um grande texto. Eita, eu acho que eu sei qual que é. <laughs> eu... Aqui o meu é. No ano de 1944, o e a mãe cruzam uma estrada que corta uma floresta da Espanha. Um lugar que guarda histórias já esquecidas. O novo lar é um moinho de vento tomado pela crueldade do capitão Vidal e seus soldados, dispostos a tudo para exterminar os rebeldes que lá se escondem. Eu sei qual que é. Eu acho que eu sei então vai, é. qual que é. Então, fala qual é a sua. Eu quero ano. Ano? 2019. 1818! Meu é o Labirinto do Fauno, o meu... de Guilherme Del Toro e Cornélia Fani. O meu é o Frankenstein da Mary Shelley, gente. Olha só. De novo ganhei a batalha. <laughs> Vamos pegar aqui, botar e volta no bolo. Agora é a sua vez, pai. Ah, esse livro aqui é legal. Ai, que medo. Porque, gente, tem uns livros que é umas coisas assim, tipo. A série tem 12 livros, tem umas notas 4,7. É uma coisa de doido. O jovem herói misterioso desafiou a escuridão que sufocava a terra e falhou. Desde então, ah, o saber. mundo é um deserto governado pelo senhor soberano um imperador imortal. As revoltas contra ele falharam. Nessa sociedade onde as pessoas são divididas em nobres e ska, o fulano é um ladrão. Eu sei qual que é. E eu, eu sei já qual... vou Vai, ler essas oh, minha... Olha, gente, eu sei qual que é, e é um dos meus livros favoritos. Não, eu só que palhaçada. Você consegue imaginar que a vida que te ensinaram a viver pode não ser aquela para a qual nasceu? Que tudo o que acredita pode ser mentira? E que existem criaturas desconhecidas como trocadores de... Ih, como... Ah, agora já li, né? Trocadores de pele que vivem entre nós? Descobrimos um novo universo de fantasia urbana tendo como cenário o nosso país. Fulana, uma adolescente, não imagina que sua chegada na cidade desencadearia uma série de acontecimentos capazes de transformar completamente a sua vida e revelar o segredo de um perigoso mundo. Então eu vou para a nota que é 4.7 do meu livro. <laughs> a minha é 4.5. Olha só. E o no... meu livro é... O Império Final, né, gente? Mistborn. Isso, é... Isso é 4. O meu Filhos da Lua, da série Filhos da Lua, da Marcela Rossetti. Ai, ai, então tô pra você. Peraí, tô aqui. Ai, ai. Quando você escuta uma sinopse dessa, já tá... dá tão medo que você sabe, vou perder. Vou perder. Agora sou eu, né? É. Tá. Tá bom, deixa eu. Vou ler a sinopse primeiro. O segredo da história é entrelaçar dois mundos: São Paulo, onde vive um jornalista doido para conquistar uma posição de destaque, investi... investigando um escândalo empresarial e se envolvendo com colegas e chefes. E Tananã, o mundo da mitologia africana, onde Fulano, o maior adivinho, tem seus poderes silenciados e tenta entender como recuperá-los. Irá Fulano, com a ajuda de Fulano, Fulano, Fulano e Fulano, reencontrá-los? Irá fulano fulano compreender a origem das coisas que passaram a acontecer? é sinal. A minha sinal, sim. Tá. Fulano aprendeu que feiticeiros são maus. Uma órfã criada em uma das grandes bibliotecas cresceu rodeada assim. de livros mágicos. Seu sonho é se tornar uma guardiã de biblioteca e proteger o reino mas uma sabotagem faz com que se torne suspeita de um crime que não cometeu. Forçada a ir à justiça, tem dois aliados, um Nanené e o seu criado. Não demora muito e a sua aliança com fulano fica mais forte e, é que... e ela questiona tudo que sabe sobre feitiçaria, sobre biblioteca e sobre si. Eu acho que eu sei qual que é esse e por isso eu vou escolher série. Ah! <laughs> é o Feitiço dos Espinhos? É, o Feitiço dos Espinhos. O meu é o livro do Silêncio da série Deuses de Dois Mundos do PJ Pereira. E o Feitiço dos Dois Espinhos é da Ma Margaret Rogerson. Já li esse daí, é muito legal é. Esse. Eu tenho que ler, só que é 16 horas, então não posso ainda. Tá. tá bom, agora você. Eita, isso aqui é bom, hein? Isso aqui é bom. <laughs> E a sinopse... Sob as tendas, uma experiência única estava prestes, estava prestes a ser revelada. Um lugar onde é possível se perder em um labirinto de nuvens. Vagar num jardim de gelo, ver uma contorcionista se dobrar em uma pequena caixa ou sentir os aromas que pairam no ar. Eu vou ler a minha sinopse aqui, ó. Os deuses de Tananã Estão vivos e se apaixonam por mortais, gerando filhos semideuses, metade, deuses, metade, deuses, metade de deuses e metade humanos. Dificilmente passam da adolescência. Fulano é um deles. Tem experiências estranhas em que deuses e monstros mitológicos aparecem em sua vida. E algumas estão irritadas. Um artefato foi roubado de Tananã. E Fulano é suspeito. <laughs> Para restaurar a paz, ele e seus amigos terão de fazer mais que capturar o ladrão. Precisam expor uma traição maior que a fúria dos deuses acho que a gente sabe qual que é esse aqui né, gente? eu acho que eu sei, agora eu eu sei qual que é o do meu aqui. pai então vou escolher o ano hum, eu não lembro 2011. o ano desse 2011 2005! Entendi. é o Circo da Noite? isso do er da Erin Morgster. o meu é o Percy Raios. Jackson, né gente? Ladrão de Raio, do Percy Jackson dos Olimpianos, do Rick Riordan olha só agora sou eu, né? Hum, tá bom, tá bom. Ó, aqui vemos a história da jovem fulana. Uma menina mal-humorada e infeliz que acaba indo morar na casa de um tio seu, após o falecimento de seus pais. A casa é uma mansão nas Charnecas, um lugar que ela escolhe odiar. Porém, vendo que não há outra forma que ela terá que ficar lá, a menina decide explorar o local. Acha um velho jardim trancafiado em uma de suas explorações e decide cuidar dele com a ajuda de dois amigos. Mostra do começo ao fim o crescimento de fulana e de seus amigos. Hum, não sei querido. Enquanto trabalha na chapelaria da família, Fulana é surpreendida por uma bruxa que a transforma em uma senhora de 90 anos. Sem saber como se livrar do feitiço e com medo de não, é, de não ser reconhecida, Fulana foge e acaba parando em um castelo comandado por um fulano cuja reputação. É devorador de corações das moças. <laughs> eu vou escolher ano. Não, mas sou eu. Não, sou eu, não sou. Pera. É, acho que é você, é você. É, vo é você que escolheu o ano. Eu vou escolher ano de novo. 1.986. 1.911. E qual é o seu livro? Jardim Secreto, da Frances Hudson Burnet. O Céu é o Castelo, Castelo Animado. Animado. Nossa, é muito bom isso, gente. Que aí, com isso, você já fica sabendo qual que é as coisas dos livros. Então, ó. Conta aí quantas cartas você tem. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. <laughs> Ai, gente, eu adoro esse jogo. Olha só, é muito divertido, porque você pega, pega assim, dois, dois seus amigos. Você gosta de ler seu amigo também. Aí vocês vão ficar tentando adivinhar, vocês vão ficar tentando, nossa, qual que é o ano desse livro mesmo você Mas Não ter... precisa ler a sinopse para jogar. Não, não precisa. Sim, você, se você quiser deixar mais difícil ainda o jogo, você não precisa ler a sinopse ah, ali. Precisa ler a sinopse, a sinopse não faz parte, a gente só é, tá sim. lendo a sinopse pra apresentar os livros para vocês, os livros sim. que a gente tava jogando. Deixa eu ver se eu peguei alguma carta aqui, ó, das cartas, que tem umas cartas, gente, vocês não tem nem noção. Ah, não, eu, é, a, é a que eu peguei de você. <laughs> então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Olha só como ele é bonitinho, gente, as costas dele. Sabe que as costas desse jogo foi feita com inteligência artificial? Olha só. Lindão, né? com muito bonito. E assim, espero muito que vocês tenham gostado de ver um pouquinho desse jogo aqui, de, de jogar um pouquinho com a gente. E é isso, gente. Até a próxima página Tchau!